smartphone. ZYJ462, Rádio Rio de Janeiro. Treze horas. No ar. Debate na Rio. Apresentação, Eduardo Araújo. Olá, prezado ouvinte da Rádio Rio de Janeiro. Está entrando no ar o programa Debate na Rio. Jornalismo espírita interativo no ar. Você pode ligar, participar do nosso programa. O telefone é o 3386-1400, 3386-1400, ou pelo WhatsApp no telefone 98486-7633, 98486-7633. Mas o WhatsApp, lembre-se, é para mensagem escrita. Não adianta mandar mensagem de voz nem vídeo, que nós não temos como ver no momento, tá? Então escreva sua mensagem, se identifique, coloque seu bairro, sua cidade ou seu país. E você, internauta, ouça e assista ao nosso programa em tempo real no Brasil e no mundo em www.radioriodejaneiro.am.br. Pelo site você consegue ver e ouvir o programa. Então tem aqui as câmeras, o Aloysio, né, sempre muito atento aqui, ó, André Monteiro, tchauzinho para vocês aí pelo site, e também o pessoal do Facebook, que está nos vendo e ouvindo ao vivo e a cores pelo Facebook. Então você do Facebook, são os 36, curta, comente e compartilhe. Agradecer, o programa de segunda-feira passada foi muito bom, bateu recordes aí, conseguimos muito compartilhamento, passamos aí dos 100 compartilhamentos, muitas curtidas. Vários novos ouvintes, graças a essa ferramenta que o Facebook tem, extremamente valiosa, nos ajudando a divulgar a rádio, porque muitos ouvintes estão chegando, muitos desses ouvintes nem sequer são espíritas, são curiosos, simpatizantes, que vêm e acabam gostando, graças ao quê? Ao colega do Facebook que compartilhou, ele se interessou, veio ver o tema e, enfim, está conhecendo um pouquinho da visão da doutrina espírita. Então sejam todos muito bem-vindos, espíritas, não espíritas, simpatizantes, ateus, agnósticos, todos são bem-vindos aqui na nossa emissora da Fraternidade, a Rádio Rio de Janeiro. Como eu já disse, eu estou na companhia do Aloysio Guigino, aqui à minha direita, camisa azul bonita, e André Afonso Monteiro, com essa camisa aí preta, com listras, quadriculada, né? Isso. E juntos vamos aqui debater um tema importantíssimo, que é a reforma íntima. Na técnica está o nosso companheiro Michel. Para atender vocês no telefone tem a Sheilinha e a Dona Zita. E o Caio está aí operando as câmeras também, tá bom? Então vamos juntos. O Aloysio está tentando botar aqui o Facebook dele, disparou. Ligadinho o Facebook. André Monteiro, cadê seu Facebook? Olha que vergonha, André Monteiro não ligou o Facebook ainda. É, realmente, Michel... Tá aqui, ó. já está providenciando. Vamos falar de reforma íntima, um tema extremamente relevante, importante na nossa vida. Estamos encarnados para progredir. E para progredir, é necessário ter a reforma moral, a reforma íntima. E a pergunta da produção do programa é: reforma íntima, o que é e como fazer? Ainda bem que eu estou apresentando, não vou nem me preocupar com isso, quem vai responder é o Aloysio e o André Monteiro. Então, ó, pergunta fácil da produção do programa. Reforma íntima, o que é e como fazer? Essa pergunta vale para você, prezado ouvinte. Qual a sua sugestão? Como nós podemos fazer para termos uma reforma íntima efetiva, uma reforma moral que proporcione progresso, que a gente cresça espiritualmente, para que a gente um dia, ao desencarnar, voltemos ao mundo espiritual melhor do que aqui chegamos. E também perguntar a você que está aí nos ouvindo pelo rádio, pelo Facebook, pela internet, pelo aplicativo no smartphone, qual você acha que é o maior obstáculo que você enfrenta para fazer a sua reforma íntima? Né? Todos nós sabemos as nossas dificuldades, ou pelo menos devemos estudá-las. Então, eu pergunto para você que está nos ouvindo,
qual o maior obstáculo que você, prezado ouvinte, está enfrentando para mudar, para melhorar moralmente. Vamos aqui utilizar um texto como base, que é um texto publicado pela redação do Momento Espírita, a partir do seminário a respeito do autodescobrimento, que é um tema muito trabalhado pelo Espírito Joana de Ângeles, por exemplo, também citado em O Livro dos Espíritos, na questão 919, de Allan Kardec. O texto diz o seguinte: reforma íntima. Você já ouviu falar em reforma íntima? Quase sempre, o termo desperta nas pessoas a ideia de que tudo em si está errado e necessita ser reformulado. Ou, por outra forma, de que é portador somente de coisas negativas, ruins, que devem ser modificadas. O termo reforma quer dizer retificação, mudança, mas também melhoria, aprimoramento, dar melhor forma a alguma coisa. Os defeitos são aqueles que devemos nos esmerar para nos libertarmos, naturalmente, a pouco e pouco. Exatamente como a reforma de qualquer casa, quer seja por condições financeiras, quer seja por condições técnicas, não se faz de um dia para o outro. Interessante aqui a imagem que o texto utiliza da reforma de uma casa. A casa já existe, ela só precisa ser reformada. Então não quer dizer que a gente tenha que achar que tem que destruir tudo para começar de novo, não. É uma reforma. Todos nós temos que fazer essa reforma dentro de nós. Tempo, continua o texto, tempo, esforço, atenção, é o que é exigido para irmos nos liberando de defeitos pequenos e grandes. É o ciúme que teima em aparecer, a impaciência que nos faz explodir por quase nada, o egoísmo falando mais alto. Como toda reforma tem a ver com uma certa desarrumação, sujeira de caliça, madeira e pó, quando iniciamos a reforma íntima, por vezes, vamos nos sentir como se tudo estivesse muito mal. Eu já passei bem por isso. Continua o texto, da redação do Momento Espírita. Parecer-nos-á que só temos defeitos e não iremos os superar nunca. Paciência conosco. A natureza não dá saltos e vícios de muitos anos necessitarão de tempo para serem debelados. Um dia, com a reforma completada, tudo estará arrumado, bem disposto, no lugar correto. E é claro, nossa alma é enfeitada com as flores viçosas, os vasos delicados das virtudes conquistadas. E termina o texto dizendo o seguinte: Jesus, o Mestre, no intuito de incentivar as criaturas à própria melhoria, lecionou que quem estivesse no telhado não descesse para o interior da casa, que quem estivesse no campo não retornasse para a cidade. O convite é para que, vencidas as etapas, as pequenas deficiências, abolidos alguns erros, não nos permitamos cometê-los outra vez. Nunca nos permitamos o só hoje, pois assim a reforma íntima demorará muito, muito mais. Então, belíssimo texto aí da redação do Momento Espírita a partir do seminário a respeito do autodescobrimento. Muito importante, acho que o final do texto, né, que nunca nos permitamos o só hoje, pois assim a reforma íntima demorará muito, muito mais. Nós estamos sempre adiando, e é preciso começar hoje, agora. E por falar em começar agora, Aloysio Guigino irá responder a fácil pergunta formulada pela produção do programa, que é a seguinte: reforma íntima, o que é e como fazer? Eu espero um pouquinho que eu vou pegar minha caneta, que eu vou anotar as suas explicações para ver se eu melhoro um pouquinho. Nosso abraço aos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. É sempre uma alegria muito grande estarmos juntos aqui, compartilhando ideias e entendimentos a respeito de temas tão importantes para todos nós. E hoje nós estamos tratando de um deles, que é de extrema importância para nós sabermos
o que é e o que nós devemos fazer com relação a isso. Nós, quando pegamos esse texto do Momento Espírita que o Eduardo acabou de ler para nós, algumas partes dele, nós verificamos o seguinte: quando nós estamos falando em reforma íntima, nós não estamos falando em destruir tudo para reconstruir. Nós estamos falando em mudar aquilo que não está bem dentro do processo, dentro do sistema, dentro daquilo, do contexto daquilo como nós nos apresentamos. Então, isto é a reforma íntima. Nós podemos dizer, respondendo essa primeira parte do que é reforma íntima, de uma forma muito simples e objetiva. Reforma íntima nada mais é do que mudança de hábitos. É só isso. Certo? Só? Só isso. Olha, estou ficando até mais animado. É fácil, hein? De nós entendermos. Ah, tava, mas tava todo muito hábito, bom. Todo hábito para ser mudado exige de nós esforço, exige de nós vontade, exige de nós o entendimento da importância de nós mudarmos aquilo em nós. Nós sabemos da nossa vida, no nosso cotidiano, nós identificamos vários hábitos que muitas vezes nós queremos mudar, e nós sabemos como é importante a aplicação da nossa vontade para nós alcançarmos o êxito nessa nossa proposta. Um exemplo muito simples para aqueles ex-fumantes, eu coloco os ex-fumantes porque foram aqueles que conseguiram superar esse hábito de fumar, né? E nós sabemos como é difícil, ou como foi difícil, se superarem essa questão, que todos nós sabemos que é nociva, todos nós sabemos o mal que nos faz, todos nós sabemos que nós devemos mudar isto, mas daí a nós conseguirmos concretizar exige de nós um esforço, uma vontade muito grande. É só um exemplo que nós estamos dando. Existem outros, vários outros, e cada um conhece ou deve conhecer aqueles hábitos que ainda são portadores e que devem ser mudados. E aí vem a segunda parte dessa pergunta: como fazer? Nós, para mudarmos alguma coisa, nós temos que primeiro entender que nós somos detentores desses hábitos que nós devemos mudar. Nós devemos buscar esse tão falado e propalado autoconhecimento, que nada mais é do que a identificação em nós daquilo que nós ainda carregamos como imperfeições. E nós devemos entender que a razão maior de nós estarmos aqui encarnados é de nós passarmos por esta transformação, por essa mudança em cada um de nós, alijando de nós esses hábitos negativos. Eu costumo dizer, apenas como uma figura, que nós somos viajantes na estrada da evolução. E nessa estrada, com qualquer viajante, nós levamos a nossa bagagem conosco. E nessa bagagem, nós podemos reduzi-la para duas mochilas. Uma que nós levamos às costas, com as nossas imperfeições. E a outra que nós levamos à frente, com as nossas virtudes, aquilo que nós já conquistamos. Desse jeito eu vou acabar caindo. Não. Né? É para levar nas costas a imperfeição. Não, mas é que a gente anda mais curvado. É. Certo? A gente anda mais curvado para frente. E a razão de nós estarmos aqui é nós trabalharmos em algumas destas imperfeições que nós carregamos conosco nessa mochila às costas, para que nós possamos transformá-las em coisas boas, em mudanças, em reformas, quando elas passarão a ser olhadas como virtudes, como conquistas que cada um de nós temos, e colocadas então na mochila à frente, porque nós já temos também coisas boas conosco. Não temos apenas coisas ruins, apenas temos coisas boas e coisas ruins, e estamos aqui para mudarmos, para consertarmos aquilo que ainda somos possuidores. Isto é a reforma íntima. E como fazer? Em primeiro lugar, identificando o que nós temos que mudar em cada um de nós. Conhece-te a ti mesmo. Essa é a chave do como fazer, é o primeiro passo para fazermos. Eu estava aqui no Facebook convidando as pessoas, aí tinha um aqui, André Monteiro, não preciso nem convidar ele, que ele já está aqui do meu lado. Então, André Afonso Monteiro,
vai responder a fácil pergunta já explanada pelo Aloysio. Reforma íntima, o que é e como fazer? Eduardo, Aloysio, queridos ouvintes, como o Aloysio começou aqui o seu comentário, é fácil, né? Você fazer... É, bastante. Não, é fácil entender, né? Entender, né? Entender. O difícil é a gente colocar em prática. Mas por que que é difícil? Inicialmente, você vai passar por um processo que é você se cansar. É quando o espírito chega em determinado momento que ele se cansa, ele está cansado dos vícios, ele está cansado dos erros, ele está cansado de tudo aquilo que ele enxerga em um determinado momento da sua existência eterna, que aquilo ali não lhe faz mais bem. E quando ele reflete sobre isso, é que começa a surgir dentro dele a necessidade da reforma. Então tem da renovação, da transformação. Então muitas pessoas, muitos espíritos que estão reencarnados aqui, eles ainda não se tocaram, né? não tiveram esse chamamento. A porta de Damasco ainda não abriu para eles para fazer essa mudança, essa transformação. São aquelas pessoas, aqueles espíritos que ainda se comprazem, né? Sente o prazer em ter aquela vivência viciosa, ter aquelas paixões exacerbadas na sua vida. Então essas pessoas, elas realmente não vão mudar agora. Vão continuar sendo aquele espírito ainda procurando os caminhos, vivendo, né, sentindo a vontade de viver os caminhos dos erros, do prazer exacerbado e dos vícios. A gente vê muito isso quando a gente tem alguma compulsão, né, ou seja pela comida, ou seja pela bebida, quando a gente tem algum vício. Enquanto a gente não sente, enquanto aquilo não nos incomoda, a gente não vai sentir forças para mudar, parar de beber, parar de fumar, parar de comer em excesso, o sexo desregrado também. Então tudo aquilo que a gente faz em excesso acaba sendo um mal, mas muitas vezes a gente ainda sente prazer nisso. Então vai chegar um momento da nossa existência que a gente vai identificar, eu tenho que mudar isso, eu tenho que mudar esse meu comportamento, ou eu tenho que parar de fazer aquilo que é prejudicial, que aquilo é nocivo para o mundo, para mim, para as pessoas que estão ao meu redor. E os espíritos, eles vão colocar na questão 919, conforme o Aloysio já encerrou, é a questão do conhecimento de si mesmo. Kardec faz a seguinte pergunta aos espíritos: qual o meio prático mais eficaz para se melhorar nesta vida e resistir a um arrastamento do mal? Ele tem outras palavras e está dizendo assim: como é que a gente faz para fazer a nossa reforma íntima, né? E aí os espíritos respondem: um sábio da antiguidade Volo disse, conhece-te a ti mesmo. Então você tem que passar por um processo, e mais abaixo Kardec vai perguntar: mas é difícil fazer isso, como é que a gente faz, né, esse processo de conhecimento? É primeiro você identificar em você aquilo que está errado. E isso passa por um processo de amadurecimento, de conhecimento, de conhecer a verdade, né? Eu estou nesse mundo aqui para quê? Será que eu estou nesse mundo para viver as minhas paixões, os meus vícios, ou para transformá-las, ou para deixar de ser essa pessoa e ser um espírito melhor, uma pessoa melhor? Então isso vai passar de um amadurecimento, de uma vontade que tem que nascer no espírito. E lá na questão 909... Kardec pergunta: um homem poderia vencer os seus maus pendores através de seus esforços? E os espíritos vão responder que sim, e algumas vezes através de pequenos esforços. É a vontade que lhe falta. Que pena! Quão poucos dentre vós vos esforçam-se para isso? E mais à frente ele vai dizer que muitas vezes a gente identifica algo que está errado na gente. Eu identifiquei, isso aqui está errado. Mas a gente passou tantas existências naquele erro que é difícil a gente se desvincular dele de uma hora para outra. E muitas vezes a gente vai depender de um número de existências para conseguir se libertar efetivamente daquele vício, daquele erro, da gente promover aquela reforma, pelo menos naquele sentido. Porque a gente passou muito tempo vivenciando aquilo. Então é aquele período, né, de abstinência, de desapegar daquela paixão, daquele vício. E muitas vezes a nossa vontade não é firme. E talvez a maior dificuldade esteja justamente na vontade. Será que eu quero realmente, como os espíritos colocam, será que a gente realmente quer se livrar daquilo? Ou essa nossa vontade é da boca para fora? De alguma maneira a gente identificou que aquilo é errado, mas a gente ainda sente um prazer
em vivenciar aquilo, naquela prática, naquele comportamento, naquele vício. Então a gente tem que identificar isso, né? A partir do momento que a gente atinge uma maturidade, a gente mesmo vai se cansar daquele erro. E aí é que vai começar a nascer a vontade em nós em enfrentar, em transformar aquele vício, aquele erro. Eu já começo aqui, passou rápido, falta 5 minutos para o primeiro intervalo. A Jete, de Jacarepaguá, grande amiga, estou com saudade, ela colocou uma questão muito importante aqui. Deixa eu tentar fazer o... Tá. Ela diz o seguinte, excelente tema, a dificuldade é de não só fazer a reforma íntima, tão necessária, mas acabamos transformando em tortura íntima. Eu lembro que quando eu comecei na doutrina, há uns 20 anos mais ou menos, eu no começo eu fui assim, como a Luísa colocou, eu achei que era fácil. Que eu li, eu falei, bem, o caminho é esse, então é só fazer. E aí eu comecei a esbarrar com aquilo que eu sou por dentro, né? Com as minhas tendências, com aquilo que... Uma coisa é o que eu penso, eu não sou o que eu penso, eu sou o que eu sinto. Se eu fosse o que eu penso, eu seria um Chico Xavier, uma Madre Teresa, mas eu sou o Eduardo. E eu fiquei até certo ponto meio depressivo com essa questão, como a Jet coloca aqui, que era uma, se transformou, a reforma íntima se transformou numa tortura íntima. Um dia, eu pedindo à espiritualidade que me ajudasse, né? Porque eu via que eu queria mudar, eu queria ser melhor, mas eu esbarrava naquela mala que o Aloysio falou que eu carrego nas costas. Ela é pesada demais. E aí, a espiritualidade, por misericórdia, eu abri um livro, né? Chamado, a gente chama de Ao Acaso, porque não existe o acaso, os espíritos vão nos intuir, que era uma prática até dos primeiros cristãos, a abrir naquilo que nós precisamos ler. Eu peguei o livro Pão Nosso, do médium Francisco Cândido Xavier, a mensagem pelo Espírito Emmanuel, e lá no finalzinho do livro, ele fala a seguinte frase, contra o nosso pequeno anseio de claridade, então, vamos prestar atenção, é pequeno anseio de claridade, quer dizer, a gente anseia, a gente deseja a luz, desejamos ser melhores. Aí ele complementa, existem milênios em que nós nos comprazíamos no mal. Então são milênios em que nós nos comprazíamos, nos satisfazíamos na prática do mal, do erro, contra um pequeno anseio de claridade que nós temos agora. Isso me confortou muito, Aloysio. Nós lembramos aqui, enquanto você estava falando, aí numa colocação que vem de Paulo de Tarso, né? Quando ele diz que o bem que eu quero fazer, esse eu ainda não faço. Isso. Mas o mal que eu não quero fazer, esse eu ainda faço. Então nós com isso podemos transportar para a nossa realidade, quando nós vemos que nós temos hábitos arraigados em nós, enraizados em nós. E pelos milênios que você se referiu aí, esses hábitos já estão enraizados, já Exatamente. Estão fortalecidos. Então para você arrancar uma árvore que tem raízes fortes, é muito difícil, certo? É muito difícil. E eu descobri isso. Mas se você estiver atento e você conseguir constatar que ainda no início desses hábitos eles estão presentes na sua vida, quando ela está ainda no seu nascedouro, você consegue transformar isso. Então você não deixa crescer. E estes outros já enraizados, apesar da dificuldade que teremos em removê-los de nós, nós podemos, através de podas, através de diminuição dessa sua capacidade de fortaleza, de fortalecimento na nossa vida, nós podemos, pouco a pouco, ir terminando com elas e conseguirmos vencer. Vamos lembrar o seguinte, o nosso processo encarnatório é para nós vencermos. Ninguém reencarna para falir. Então vamos entender isto e vamos agir para isto. Aloysio Guigino, extremamente pontual, porque o Michel já colocou uma musiquinha para nos indicar que nós vamos a um pequeno intervalo. Na volta, continuaremos aí tentando entender e o caminho a seguir para realizarmos a nossa reforma íntima e moral. Debate na Rio. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Rádio Rio de Janeiro.
Toda quarta-feira, às 14h, acompanhe o programa Vozes da Casa de Francisco Acolhimento, levado ao ar pela instituição espírita que presta um serviço de hóspice e atua em parceria com o Instituto Nacional do Câncer, INCA. É destinada à hospedagem e amparo de pacientes oncológicos em cuidados paliativos, sem possibilidade de cura física. A apresentação de Eduardo Sutini. Bem, amigos, aqui é Célio Berron. Estou organizando um passeio para São Lourenço no próximo mês de agosto, nos dias 11, 12 e 13. Iremos participar da tradicional festa Agostina Junina, dentre outras atrações que aquela cidade nos oferece. Não perca esse passeio maravilhoso. Ficaremos hospedados no Alzira Park Hotel. Reserve sua viagem conosco. Ligue já para 2481-5751, tratar com Geni. Não perca este belo passeio. Novo ensino médio. Quem conhece, aprova. Eu quero fazer jornalismo. Eu quero ser professora, é o que eu amo. Eu quero um curso técnico para já poder trabalhar. Agora, com o novo ensino médio, você tem mais liberdade para escolher o seu futuro, de acordo com a sua vocação. Quem conhece o novo ensino médio, aprova. Já é assim com 72% dos brasileiros, segundo pesquisa do Ibope. Acesse mec.gov.br e saiba mais. Ministério da Educação, Governo Federal, Ordem e Progresso. Atenção, ouvinte e mantenedor do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro. Você que ainda não atualizou seus dados cadastrais, precisamos atualizá-los. Para isso, envie preferencialmente seus dados para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br ou ligue para 0 operadora 21 3386-1404 ou 3386-1422, informando nome conforme cadastrado em seu boleto de contribuição, número do CPF, telefone, endereço completo com CEP, a data de nascimento e o e-mail. A Rádio Rio de Janeiro agradece sua colaboração. Você pode ser vencedor de si mesmo e do mundo. Nunca desista de viver. Campanha pela vida contra o suicídio. Compromisso da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade com você. A Companhia Teatral Os Mensageiros apresenta Francisco de Assis, peça teatral que conta a trajetória missionária de Francisco de Assis. Apresentação dia 2 de julho, domingo às 19 horas, Areninha Carioca Hermeto Pascoal, Praça 1º de Maio, sem número Bangu. Ingressos à venda no local. Informações 3137-4261. Francisco de Assis. Treze horas e 28 minutos. Debate da Rio. Apresentação Eduardo Araújo. Olá, prezado ouvinte, estamos de volta com o programa Debate na Rio. Estou aqui perdido diante de tantas e tantas participações pelo WhatsApp, pelo Facebook. Agradecer muito a todos vocês que estão aí colaborando, o pessoal que está ligando, pelo telefone também aqui com a Sheila, a Dona Zita atendendo vocês. Podem continuar participando. O telefone é o 3386-1400, 3386-1400, ou pelo WhatsApp 98486-7633, 98486-7633. Pela internet, em radioriodejaneiro.am.br e pelo Facebook, que está aqui com também muitas participações, pessoal compartilhando, curtindo, comentando. Muito obrigado a todos. Eu estou na companhia do Aloysio Guigino, aqui à minha direita, e à minha esquerda o André Afonso Monteiro. Na técnica está o Michel e o Caio também operando as câmeras lá. Estamos falando sobre um tema muito importante, que é a reforma íntima.
já foi comentado no início o que é, como fazer, e o pessoal continua aqui participando nesse sentido e colocando todas as dificuldades que estão encontrando nesse processo. Tem algumas participações aqui, e era interessante o André também falar sobre isso, que nós comentávamos no intervalo. Só um pedacinho, vamos ler, para quem está chegando agora, vamos ler um trechinho do texto que serviu de base, que é um texto da redação do Momento Espírita, que foi feito esse texto a partir do seminário a respeito do autodescobrimento. Ele começa dizendo o seguinte: você já ouviu falar em reforma íntima? Quase sempre o termo desperta nas pessoas a ideia de que tudo em si está errado e necessita ser reformulado. Ou, por outra forma, de que é portador somente de coisas negativas, ruins, que devem ser modificadas. O termo reforma quer dizer retificação, mudança, mas também melhoria, aprimoramento, dar melhor forma a alguma coisa. Então, baseado nessa parte aqui do texto, tem uma participação aqui pelo Facebook da Penha Bárbara. Ela diz assim: precisamos nos esforçar mais. Nessa de que a natureza não dá saltos, nos acomodamos. Essa tal de reforma íntima é cruel, porque deparamos com nós mesmos. Aff, ela colocou. Então, é interessante porque é uma reforma que deve ser feita. Só que quando a gente vai reformar essa casa, que é a casa íntima, a gente acaba encontrando... É igual a nossa obra, é assim, né? A gente começa, a gente vai fazer a obra numa coisinha pequena. E aí quando o pedreiro começa a quebrar, fala, isso aqui tem que trocar, essa fiação tá ruim. E aí a Penha Bárbara coloca aqui no Facebook isso. E ela, a frase é a seguinte: essa tal de reforma íntima é cruel, porque nos deparamos conosco mesmo. E aí, André Monteiro? Nós conversávamos aqui no intervalo que o primeiro passo é você ter paciência, calma com você mesmo, para não entrar naquele complexo de culpa, porque a gente muitas vezes identifica aquilo que está errado, a gente sabe que aquilo não é uma postura. Vamos citar um exemplo claro. Às vezes a gente tem uma reação agressiva em um determinado momento, ou por mau humor, por você estar num dia ruim, aí você reage de uma forma agressivamente. E a gente já aprendeu que a gente não deve reagir com raiva, com ignorância em relação ao nosso semelhante. Aí quando vai chegar a noite, você vai fazer a reflexão de como foi o seu dia. Aí você vai identificar assim, nossa, eu não deveria ter agido dessa maneira. E aí você pode entrar no complexo de culpa. Você pode entrar assim, nossa, eu já aprendi, mas eu continuo errando, eu continuo sendo aquela pessoa errada, não me reformei ainda em relação a isso. Continuo agindo de forma ignorante em relação ao meu próximo. E isso é algo que a gente vai conquistar com o tempo, mas conforme a própria ouvinte colocou, é Beth, é isso o nome dela? Deixa eu procurar ela aqui que eu já... Porque a gente não pode ser omisso... Penha Bárbara. A gente não pode ser cúmplice dos nossos erros e nem omisso em relação aos nossos erros. Mas da mesma maneira a gente não pode deixar a culpa nos atormentar. Porque o indivíduo que desenvolve o complexo de culpa, a culpa não vai fazer com que a gente ande. O que faz a gente andar é o arrependimento. Conforme Kardec coloca lá em O Céu e o Inferno, que a gente vai identificar uma coisa e vai se arrepender daquilo. E aí o arrependimento passa para a questão da reforma, e não o remorso e não a culpa de ter agido daquela maneira, porque a culpa destrói, o arrependimento não. Ele vai nos impulsionar para que a gente pare de errar e seja uma pessoa melhor. Ó, temos aqui muitas participações, eu vou trazer o Aloysio já para ele falar sobre o egoísmo e o orgulho como os grandes obstáculos. Alguns ouvintes estão colocando isso. Antes, agradecer, né, aqui pelo Facebook, a Selma Renata, a Isis Pérez, a Maria José de Lima, Ana Conceição, Meca, Macla Portugal, Cecília Pacheco, Sandra Capote, mais quem aqui? O Marcelo Alcântara, um grande abraço, está sempre aqui conosco, nos ajudando, compartilhando. A Cecília Pacheco, a Vera Spencer, Rogéria Tavares, Daniele Benincá, a Nunu e Nininha, ela é a Naná, está sempre com a gente também. A Zineida Santos, Josi Santos, Tiago Peixoto. Olha, eu poderia ficar aqui o programa todo agradecendo, é muita gente. Marco Antônio Pereira, Karina Oliveira. E vamos aqui para a questão que o pessoal está colocando.
Pelo WhatsApp, a Aline de Irajá, ela coloca o seguinte. Boa tarde, amigos e irmãos de Jornada Evolutiva. O tema do estudo de hoje está muito edificante. A reforma íntima, efetiva em nossa experiência evolutiva, é um dos grandes presentes que o Pai nos proporciona. O meu maior obstáculo está sendo o orgulho, quer dizer, ela acha que o orgulho dela impede ela de avançar. Mas sou agradecida ao Pai por ter no meu encontro com a verdade a grande oportunidade de adormecer o homem velho e renovar-me no homem novo. Então, Aline de Irajá, e na linha da Aline está aqui a Zita da Ilha, colocando que o maior problema para conseguirmos a reforma íntima é o nosso egoísmo. Então, esses parentes aí que a gente carrega conosco, o orgulho e o egoísmo, o que fazer com eles? A Luísa Guigino. Zita e Aline. Aline. Nós temos aqui no Livro dos Espíritos, na questão 913, quando Kardec coloca a pergunta, dentre os vícios, qual se pode considerar radical? E a resposta dos Espíritos, que é o egoísmo, né? E daí deriva todo o mal. Mas olha só, o egoísmo é alguma coisa que nós só olhamos para nós, alguma coisa que nós só vemos a nós, alguma coisa que nós não compartilhamos, que nós não vemos o nosso próximo. Mas existe o primo irmão dele, conforme colocou aqui a Aline, que é o orgulho. E nesse nosso tema que nós estamos tratando aqui, eu acho que o orgulho ele é mais presente nessa nossa dificuldade de nós nos conhecermos. Porque nós, quando temos presente conosco o orgulho numa intensidade maior, nós não vemos e não consideramos e não aceitamos os nossos defeitos, aquilo que nós devemos corrigir. E se nós não aceitamos, nós não agimos em nada com relação a isso. Então são as escamas que nós temos nos nossos olhos que não nos deixam ver aquilo que nós precisamos mudar em nós. Quando nós pegamos no Livro dos Espíritos, na questão 919, quando o Santo Agostinho diz que conhece-te a ti mesmo, todo dia, à noite, passava em revista aquilo que havia feito durante o dia. Continua na linha de raciocínio, mas eu vou te interromper, que a Penha, a Bárbara, está falando o seguinte: nem faço mais retrospectiva à noite, se fizer, não durmo. Não, porque... durma sim, não tenha sentimento de culpa, tá? Olha só, a culpa, ela cristaliza, a culpa atrapalha qualquer desenvolvimento em nós. Então nós temos que entender que nós ainda somos espíritos imperfeitos, que estamos aqui encarnados. E como espíritos imperfeitos, nós erramos. Né? Aquele que tem essa ideia de que não pode mais errar, ele deve cuidar um pouquinho do seu orgulho, certo? Porque nós ainda somos espíritos imperfeitos que erramos. O que nós temos que ter é consciência disso, temos que ter a certeza de que nós estamos aqui para mudarmos alguma coisa e nós trabalharmos para mudarmos essa alguma coisa. Mas com isso nós temos que trabalhar no conhecimento de nós mesmos, identificando. Não pare de buscar isso, não. Temos que identificar em nós o que nós precisamos mudar. E com a nossa vontade nós trabalharmos pouco a pouco para que nós consigamos vitórias, conquistas em cada uma dessas etapas, em cada uma dessas vertentes que nós devemos mudar em nós. Não paremos, não desistamos, não vamos ficar com sentimento de culpa por não fazermos aquilo que ainda não conseguimos, mas continuemos a tentar, continuemos a buscar. Continuemos a aplicar aí a nossa vontade para mudanças, porque é para isso que nós estamos aqui. E tem um detalhe também, né, Eduardo, Aloysio, que normalmente a culpa faz com que a gente se isole do mundo também, e das pessoas, do grupo. Também. Às vezes a gente sai do grupo espírita, a gente se afasta por conta desse complexo de culpa. É vergonha, né? Se você se sente envergonhado. É uma consciência de que nós ainda estamos fazendo alguma coisa que não conseguimos dominar. Então, sim, aquilo nos traz um sentimento de vergonha. E com isso nós nos isolamos quando nós precisamos, na realidade, estar juntos. Sim. Para que nos amparemos e caminhemos todos juntos para a nossa destinação. A Rita está comentando aqui no Facebook, a Rita de Cássia Souza, que ela se sente envergonhada por não conseguir parar de fumar.
e ela pede sempre ajuda espiritual. Essa questão da culpa, às vezes, acaba dificultando muito mais do que ajudando, né? Se você se afasta do grupo, você se afasta do estudo, a gente precisa das coisas externas. E você se afasta da vontade, da vontade de vencer. Isso. E a gente precisa das coisas externas, muitas vezes, para desenvolver essas potências, essas faculdades que estão dentro de nós, para a gente vencer os nossos erros, os nossos vícios. Então, normalmente, a gente se afasta. Ah, não consigo. É aquela síndrome de Gabriela, às vezes, que bate, né? Eu nasci assim, eu sou assim, eu vou morrer assim, para sempre Gabriela. E isso talvez seja o nosso grande obstáculo, né? É vencer a culpa, vencer o orgulho, o egoísmo e estar no grupo. Estudando, convivendo, principalmente com a filosofia espírita, para nos ajudar a gente vencer essas questões. E olha só fechando a ideia aqui, mas o importante de tudo é nós entendermos aquilo que falamos aqui. Nós somos espíritos imperfeitos, e espíritos imperfeitos ainda cometem equívocos. Com certeza. Ó, o Marco Antônio Pereira está colocando aqui o seguinte pelo Facebook: cada dia aumenta mais a quantidade de pessoas que assistem o debate na Rio, isso é muito bom. Com certeza. Ainda mais quando o Aloysio está aqui, gente, parece que a audiência dispara. Eu não sei o que é isso. Ela dispara. Ah, é dispara, não. Então, ó, vamos aí, ó, Marco Antônio, você que está indo pelo Facebook, vamos compartilhar, que compartilhando essa audiência vai aumentar mais ainda. Vamos trazer aqui a participação do Augusto de Irajá. Ele diz: as religiões transformam as pessoas intimamente? É uma pergunta. E ele coloca: pois mais de 95% que frequentam há anos as várias igrejas, né, centros espíritas, templos budistas, etc. Eu estou aqui acrescentando, porque não é só igreja, é todas as religiões. Mas ao porem os pés para fora desses templos, esquecem de tudo o que acabaram de ouvir. E aí, como é que fica? Como é que fica aí, André Monteiro? A religião, a melhor religião que existe, é aquela que consegue fazer com que você entre em comunhão com Deus. E aí cada um que vai se encontrar nesse sentido para fazer essa comunhão. Mas, como a gente está colocando aqui, nós não somos santos. Muitas vezes, eu tenho umas reações dentro de casa que a minha esposa fala assim: nossa, mas você fazendo isso? E aí eu tomo aquele choque, né? Porque tem que ter, eu preciso dessa resposta dela para eu ver onde que eu estou errando. E eu não sou santo. E vamos lembrar de Jesus, né? Eu não vim para os sãos, eu vim para os doentes. E é lógico que a nossa responsabilidade aumenta. O que Jesus está propondo com isso? É que quem precisa da religião é aquele que está em mais... e que tem mais necessidade, que está mais em débitos, nem em erros, que está precisando se reformar. Então, por isso que ele esteve com aquelas pessoas mais necessitadas. Então, nós que estamos aqui, principalmente, vou falar por mim, não sei o Eduardo ou a Luísa, eu sou o que mais estou precisando, por isso que eu estudo, me esforço para vencer as minhas dificuldades. Não seja egoísta. Vamos compartilhar, né? Compartilhar. E muitas vezes essas pessoas vão dar um exemplo inadequado, mas por como a Luísa colocou, sabiamente, na sua última... Sempre sabe, né, Aloysio? Nós somos imperfeitos, então... Os cabelos brancos. É verdade, né? Então, o padre é imperfeito, o orador espírita é imperfeito, ele pode cometer erros. Perfeito aqui, só Jesus. Ele não cometeu erros, mas todos nós, um dia, seremos igual a Jesus. Mas iguais, né? Por enquanto, a gente está na caminhada e errando. Eu li uma frase, não sei, foi até o pessoal do WhatsApp lá da casa que eu frequento, a União Espírita Carlos Chagas, alguém colocou assim: quem abandona o centro espírita, né, por causa das pessoas, é porque não foi para lá por causa de Jesus. Porque se a gente for olhar para as pessoas, a começar por nós mesmos, a gente não vai ficar em lugar nenhum. É verdade. Né? Então a gente está ali por Jesus e por uma busca de uma reforma íntima e moral, que é difícil, mas é o caminho para todos nós. Agradecer aqui também pelo telefone foi o Elcio de Realengo. Ele faz aqui, ele pergunta: o que será então dessas pessoas que trabalham na política e tal? Cada um vai responder por si, né? A semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória, conforme ensina Jesus. Agradecer a Vilma de Niterói, também está gostando aqui muito do debate. Nós que agradecemos aí a sua audiência. O Luiz, da Ilha do Governador, estava sentindo falta do Luiz, né? Eu estava aqui esperando por ele. E ele colocou: errar é humano, mas errar demais é desumano. E aí, Luiz? Não, diz que errar é humano, persistir no erro é burrice. Certo?
Porque realmente, quando nós temos a consciência dos nossos equívocos, nós temos mais é que mudar alguma coisa, certo? E não continuar nos equivocando. Porque aí nós estamos assumindo posturas que depois teremos de responder por elas. Darás conta da tua administração. Então, agradecendo aqui, eu estou tentando, gente, falar o máximo possível a Vivian VS, que eu não sei o que ela quer dizer, a Kate Cunha, deixa eu pegar aqui o pessoal que lá no início também participou, a Valdelânia, o Rui Roche, Cleide Iaci, Kátia Pinto, a José Santiago, minha mãe, Janaína Cárias, Meca Portugal, que eu já falei, a Mônica Marques, a Regina Melo, Mair Vargas, Reginaldo Delgado, enfim, Aline Carvalho, um grande abraço, Aline. Muitas participações. Tem um pessoal aqui falando, assim, a Dulcineia também ligou, Sulacap, abraços a todos e um especial para o André Monteiro e seu filhinho. Teve uma outra ouvinte aqui que também mandou um abraço especial para o André Monteiro e seu filhinho. O André Monteiro, agora mais do que nunca, tem que fazer reforma íntima e moral. Por quê? Servir de exemplo. Aproveita para falar sobre isso aí, André Monteiro. A nossa reforma íntima e moral não é só para gente, não. Quem tem filho, então, e aí? Como é que fica? Inicialmente, retribuir o abraço para a Dulcineia, para o Júlio Ferraz também. Tem mais gente aqui. Para a Vera Spence, o Júlio e a Verinha lá do Centro Espírita Leon Denia, do Dulcineia do Bezerra de Menezes. Ele acha que é só trocar fralda, prezado ouvinte. Não é só trocar fralda, não. Uma vez me perguntaram qual era a melhor maneira de se divulgar o Espiritismo. E eu respondi naquele exato momento ali que era pelo exemplo, pelo meu exemplo. Então, se eu falar alguma coisa aqui para vocês e vocês me encontrarem na rua dando um mau exemplo, eu estou divulgando mal o Espiritismo. Posso falar perfeitamente bonito aqui, decorar o que o Livro dos Espíritos fala, mas se eu não der um bom exemplo na minha vida, tudo vai embora. A palavra influencia, né? O exemplo arrasta. Então, é isso que eu procuro, passar bons exemplos para a minha família, não só para o meu filho, que bebezinho agora... acabou de reencarnar e já devia me acompanhar do mundo espiritual, né? Com certeza, mas eu procuro me melhorar e nessa melhora não só pelo exemplo, né? Mas fazer com que o meu exemplo seja o maior divulgador do Espiritismo possível. O Pablo Lopes, de Juiz de Fora, Minas Gerais. Nosso programa está chegando Brasil todo, graças a Deus. Ele coloca o seguinte, do Centro Espírita Caminho da Luz, está mandando um grande abraço para todos nós. E agradecendo a disponibilidade em levarem luz a todos. Muito obrigado. Estamos tentando fazer o melhor. Tem aqui, deixa eu pegar a participação. Cadê ela? Está aqui. A Juséia Porto, ela lembrou uma coisa muito importante aqui, Aloysio. Ela coloca, boa tarde. O verdadeiro espírita é aquele que reconhece seus erros e se esforça para domar suas más tendências, né? E a gente lembra do Evangelho segundo o Espiritismo, quando o Espírito de Verdade vai falar o seguinte: reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que empreende para domar suas más tendências. Isso que é reforma íntima. Então, mas é interessante a gente até aprofundar essa frase, que o Espírito de Verdade coloca: reconhece o verdadeiro espírita pela sua transformação moral. Isto é, não quer dizer que ele é santo. Ele está fazendo a tal da reforma, ele está lutando, ele está tentando melhorar. O verdadeiro espírita não é o santo, não é aquele que é o... E a segunda parte dessa colocação aí é mais importante para a nossa compreensão, porque ele diz, e do esforço que faz para domar suas más inclinações. Exatamente. Veja bem, se ele faz esforço para domar más inclinações, é porque ele ainda as tem, tá certo? E se ele tem que fazer esforço, é porque não é fácil. Certo? Mas ele consegue. E a sua transformação moral será decorrência desse esforço em domar suas más inclinações. Ó, pessoal aqui também, ó, Luciano de Cabo Frio, ele coloca que é bom obter conhecimento e esclarecimento através da Rádio Rio de Janeiro. Estou sempre com ouvidos atentos. Seria bom se estivesse no FM, pois seria maior a expansão. Falávamos sobre isso ainda hoje, é o nosso sonho, né? Todos nós desejamos entregar na mão de Jesus e da espiritualidade e ver se no futuro nós conseguimos. O Gesselano também está falando sobre a consciência de culpa. Obrigado, Gesselano, pela participação. A André de Duque de Caxias, o Pablo, que eu já falei, de Juiz de Fora,
o Jorge Luiz da Pavuna, esse companheiro incansável, que ele escuta toda a programação, ele ajuda, ele divulga a rádio. Muito obrigado, Jorge Luiz. A Marisa, ela diz que a melhor religião é aquela capaz de tornar o homem melhor. Isso é o grande lema da doutrina espírita, né? Fora da caridade não há salvação. Isto é, não importa a sua religião. Agradecer também aqui pelo Facebook, Gabriela Fialho, a Sheila Rio, a Cris Cascardo, Andressa Lobo, Eduardo Assis, Tânia Maria, Leila Alves, Ana Paula Menezes, que por acaso é esposa de André Monteiro. Manda um abraço para... Faz uma declaração para ela, né? E parabenizá-la pelo esforço que ela está fazendo lá com o nosso João Guilherme, né? Não, e o esforço que ela faz numa reforma íntima e moral para ter paciência com André Monteiro, né? Porque, Ana Paula, parabéns, entendeu? Que Jesus continue te fortalecendo. Tânia Maria, Elizabeth Nascimento, Maria José de Lima, mais uma vez um grande abraço. Estamos chegando aí ao final, vamos dar um tempinho para as considerações finais do André Monteiro e do Aloysio. André Monteiro. Tem uma passagem aqui no Evangelho que ela... Evangelho segundo o Espiritismo, de Allan Kardec. Você citou o capítulo 17, né, o Homem de Bem, e Sede Perfeitos, né, o item do Homem de Bem. Agora eu abri aqui, não ao acaso também, né, no capítulo 9, Bem-aventurados que são mansos e pacíficos. E é uma passagem que ela me marca muito. A obediência ao consentimento da razão. A resignação é o consentimento do coração. Muito bom isso. Isso é uma de Lázaro, uma mensagem de Lázaro, Paris, 1863. Então a gente tem que ter resignação conosco nesse processo de reforma íntima, nessa transformação moral que nós estamos vivenciando. Fala, André. Concluiu? O pessoal está mandando mensagem aqui, ó, o pessoal do Lar de Tereza. Estou falando que quando o Aloysio está aqui, o Ibope sobe. Ó. A Ana Paula Rocha, agradecemos aí, Ana Paula, você está escutando aqui, participando com a gente. Ela diz o seguinte: em obras póstumas, o orgulho é a exaltação da personalidade. Lembrar que autoestima é diferente de orgulho. Quando procuramos nos melhorar, o referencial é interno. Nos olhamos para superar as nossas dificuldades. No orgulho, o referencial é externo. Olhamos para competir com o outro. A virtude contrária ao orgulho é a caridade, pois é através das nossas ações que vamos transmutando o egoísmo em caridade. Esse pessoal do Lar de Tereza é bom, hein, Aloysio? É. Gostei. Esse pessoal é bom. Nós estamos juntos, eles me ensinam muita coisa. É? É. Te chamam de mestre? Eu gosto do Aloysio, que ele é humilde, entendeu? Nada. Um grande abraço, Ana Paula. A Lourdes Bernadette também, agradecer. A Cíntia, Cíntia de Duque de Caxias também, muito obrigado. A Márcia de Olaria, programa maravilhoso, nós que agradecemos. A Luísa Guigino, estamos terminando, 2 minutinhos. 2 minutos. Então, meus amigos, esse programa de hoje, ele tem como tarefa principal levar uma reflexão a respeito da necessidade de nós nos conhecermos nas nossas necessidades. Isso é um compromisso que cada um tem consigo mesmo, de nos melhorarmos, porque a verdadeira vida é a vida no mundo dos espíritos, é a vida futura, que é o eixo dos ensinamentos de Jesus. E nós estamos aqui para nos prepararmos para os dias vindouros. E como nós nos preparamos? Nos transformando, mudando em nós, aquilo que ainda somos portadores. Então vamos trabalhar cada um na sua própria reforma íntima e com isto nós retornarmos ao plano espiritual melhores do que quando aqui chegamos. É isso aí. Agradecer também aqui a Maria Clara de Niterói. Ela está pedindo para mandar um abraço para a Lili, minha amiga, e que a mãe, né, também está ligada. Também um abraço para toda a família aí da Maria Clara, que está sempre com muito carinho conosco. Mais quem aqui? Vamos lá. Ainda tem aí alguns segundos. Tá, sempre o pessoal está mandando mensagem aqui. O Rodrigo Bernardo, obrigado aí, Rodrigo. Grande amigo, um abraço. Enfim, Vilma, Gabriela, Rose, todo mundo. O pessoal não para de mandar mensagem. Só tem a agradecer a você, prezado ouvinte. Espero que o programa tenha dado um incentivo, né? O Aloysio começou dizendo que era fácil, depois ele veio com uma história que era difícil, mas enfim, é fácil entender e difícil praticar, mas vamos lutando dia após dia. Se cair 1000 vezes, levante-se 1000 vezes, nunca deixe de acreditar. A cada dia é uma oportunidade nova de recomeçar. Muita paz e que Jesus nos abençoe a todos.
debate na Rio. O programa que você acabou de ouvir foi um oferecimento do Clube da Fraternidade. Com a sua contribuição, estamos construindo um mundo melhor. Rádio Rio de Janeiro. No Rio, homem 55.